Boa tarde, Soquinho, cara. Como é que é? Tudo bom? Tudo bem? Ficando arrumada no cabelo. Aí, dando arrumada no cabelo. O senhor tá tudo bem, né? Graças a Deus. Então tá bom. Hoje nós vem cá pra mostrar um pouquinho aqui desse recanto maravilhoso. Agora lá embaixo. É. Lá embaixo tá mal arrumado, mas o lugar bonito é lá embaixo ali. É, não, o senhor vai mostrar lá pra nós onde era realizado os eventos, onde, né? Tinha que fazer festa. É onde nós fazia muita festa, né, Soquinha? Só não. Alegria. Agora, maravilha. Eu tava esperando uma chuva, que eu tenho maior medo de fogo pular na cana, né? Uhum. Não é isso? É muito perigoso, né? Perigoso. É, agora deu uma chuvadinha boa agora essa noite, eu, né? Eu vou aproveitar. Ó, daqui uns 2-3 dias, aí eu ponho, quem não pula mais. Isso. Agora fica melhor, né? Aí já pode pôr fogo e não, pô, e não tem perigo. Lá eu já, eu capinei, e ele quer uma foiarada que você nem ganha, nem é, ganha. Né? A poeira da mangueira. Deus, das mangas. Que hoje amanhã tá chuva. É verdade. Mas aqui tá limpinho aí, ó. Tá tudo não, arrumadinho. Mas aqui, aqui quando você chega aqui, isso aqui é rastelado e varrido. Até encostar lá pra lá daquela, que eu comecei a fazer uma casinha lá, não cabia. Até lá é tudo arredinho desse jeito. Todos os dias servar mais a esposa? A mulher vem, ela gosta de trabalhar. E aí vai pra vassoura? Ah, é. Não gosta de trem sujo também, não. Pai, eu também não gosto. E fica gostoso o ambiente, gostoso, limpinho, né, Soquinca? É. Isso, esse aqui é o Soquinca, gente. Vamos hoje chegar. Nós vamos ter aqui um dedinho de prosa com ele aqui. É. Aí... vocês veem o tanto de manga que caiu aqui, vocês ficam bobos. Muita manga. Quais são as qualidades de manga que o senhor tem aqui? São várias, né? Não, as várias. Essa aqui é de uma só. Qual que é? Essa aqui? Essa é manga branca. Vocês veem o tanto que essa manga é a primeira que deu. E boa. Ainda tá caindo. Ah, eu ponhei. Boa. Manga gostosa, né? E ainda tem ali, onde eu tô ali, tá, daqui você vê. Eu tô jogando pra lá, eu faço um pra lá. Fica amarelinha aqui, ó. É bom. Manga branca, essa aqui parece que é Bourbon, né, Soquinha? Essa aqui eu acho que é Bourbon. Ainda é, tem um. Ainda essa tem... aqui tem só. Ainda tem ainda. Tem aqui. Tem aquele ali, é. Aqui, tem ó. Uma tal Sabininha ali. É. Tem a Sabina ali. A Sabina. Sabinona. Grande, é, lá embaixo. Ali, que tem. Aí tem 32 pés de manga. 32 pés? 32. Não, beleza. Daqui a pouco o senhor vai lá para o senhor mostrar para nós. Aqui está a esposa aqui de Soquinca, Dona Alice. Boa tarde. Boa tarde. Como é que a senhora está? Tudo bem mesmo? Tudo bem, graças a Deus. Tudo bem. É. Tudo bem. Soquinca está falando aqui para nós aqui, todos os dias a senhora varre esse terreirão aqui? Varre, todo dia. Dona Alice, mas é muita folha também que cai da mangueira, muita, né? Muita folha. E se deixar... Ah, não, é fica, eu tenho medo de escorpião, tenho medo de cobra, né? Perigoso, né? Então a gente ajunta tudo as folhas, queima, carrega, não deixa ficar aqui, não. E aí vocês ficam durante o dia? Durante o dia. Aí à noite vai para a cidade? Vai para a cidade. E essa rotina todos os dias? Todo dia, feriado é tudo. Tudo inventado. É mesmo, Dona Alice? É. Meu Deus, eu tava falando aqui, mas isso aqui é um sossego, né, Dona Alice? Ah, é um sossego. É uma paz tão boa, paz, né? Isso traz uma paz de espírito tão grande, né? É bom demais. É, e outra coisa, isso aqui desestressa, né, daquele movimento da cidade. Apesar da cidade ser pequena... É pequena, é verdade. Mas acaba que estressando, né, Dona Alice? É verdade. É, então tá aí. Mesona aqui de preparar uma refeição pra família. É, isso aqui, quando tem o encontro dos Vitorinos, né, que faz aqui... Ah, vocês fazem? Faz. Essa pandemia agora, muitas famílias dão uma parada, né? Depois da pandemia que parou. Mas tá feio. Mas já tá perto agora de fazer uma outra, né? Que agora não, tá... agora era pra ser em novembro agora, né? Mas aí não deu pra não fazer. Não deu pra fazer. Agora provavelmente só o ano que vem, né, Dona Alice? Só o ano que vem. E é bom quando reúne a família, ah, né? É rever. Muito bom, é muita gente. É verdade, vem. Verdade. Muito bom. É. Eu vou dar uma voltinha com o Soquinca aqui, daqui a pouco a gente volta pra prosear com a senhora aqui mais um pouquinho, viu? Tá bom. Pessoal, nós vamos mostrar aqui, de nada, Dona Alice. Nós vamos dar uma volta aqui com o Soquinca. E o Soquinca tá aqui. Mas o Zé Carlos batendo um papo. É, e os outros me conhecem. Né? Soquinca, o senhor tem quantos anos hoje? 88. O senhor já tá com 88 anos? Graças a Deus. E aquele costume...
de sempre estar com pente no bolso, penteando o cabelo. É, não larga não, pente, ó. O cabelo, aqui, gente, olha o cabelo lá. Vai ficando pouquinho, é, vai caindo. Vai, né? Raleando. E o vento vai tirando. É, Soquinha, é, só alegria, né, Soquinha? É. 88 anos. Já fiz. Já completou, já. Então já, tá, já vai agora para a casa dos... Do 90. Dos 89, né? 89. Tá próximo de realizar os 90, é, né, Soquinha? Com médico, muito vigor. O médico falou assim que eu não tô beleza. É. Ele falou, você pode trabalhar se você ver que não vai te prejudicar. Mas você é bom demais para você. É. Pelo doutor NPA lá no Cabo. No check-up que o senhor fez. É. E aí ele fez, tornei o portal lá, ele fez, falou, ó, você tá beleza, eu tenho que cuidar, mas você vai viver muito. Você, é, graças verdade, a Deus. Né, Zé Carlos? Vem Deus. É, vem Deus. Não, da toada que o senhor tá aí, o senhor mais, dona Alice, aí vai muito vai, tempo, vai. Né? A gente vê o vigor de vocês, a vitalidade. É, eu não, peço a Deus para não ficar doente e ir para uma cama. Isso, complicado, né? Não, aí eu peço tão, a Deus que... Tão ruim, né? É ruim, não. Eu vejo os outros assim, me dão uma tristeza, né, Sabrina? É. Não, beleza. Vamos descer. Vamos lá, vamos descer lá para o senhor mostrar para nós a plantação? Tá boa. Essa ela passada eu não, ela, aqui, aqui foi... achando por causa da pouca chuva, quase não deu não, mas deu manga demais, mas porque tem muito pé. Mas essa manga é boa, aqui, rapaz, essa manga é boa, mas é boa. Essa manga é gostosa, nossa, né? Nossa, ela tem um gostinho cheio de roça. Muito boa. Madura, olha lá, ó. Muita manga madura, né, Soquinha? Aí, ó. Rapaz, eu vou apanhar ainda. Olha, olha. Aí, ó. Que... Não tem choque não, viu? Tem não, né? Gente... E aqui é só catar, né, Soquinha? Cata, joga tudo para as vacas, né? Não vem, só aqui eu não cato, não. Eu cato só não. Ah, o senhor cata só mais aqui não, na... Não, aqui lá vai estar lá. Gente... Muito. Ó, bom que o gado come, né, Soquinha? Nossa, que espiritão. Tava chovendo, tá vendo aquele louco? Mas de tanto eu tô de... Ah, aqui nesse pé de manga, né? Aqui, sei lá. Esse buraco. Ela voou, aí largou os ovos, com 8 ovos. Aí é aqueles patão preto, né? É, aí é de... Olha lá uma mangona que caiu, olha lá, tá vendo? Uhum. Madurinha. Madurinha. Só quem que o senhor tá tirando leite aqui? Não, eu tiro, até vocês viram que eu tô tirando, não. É? É, mas eu tiro lá. Eu deixei umas 5 vacas aí. Agora, gente, isso aqui acabou e foi te dar gente abandonar, né? Mesmo, Soquim, que nós vamos falar sobre isso aqui um pouquinho, nós vamos mostrar aqui pro pessoal. Quero... Isso aqui era um banheiro, Soquim? Era um banheiro. Mas eu quero arrumar ele. É? Ver? E aí acabou a festa aqui, né? Acabou as festas, né? É. Aqui, ó. Aqui a luz chegava lá. Aqui lá, por causa do meio ambiente, fez a gente fazer um acerto e não podia passar para lá da cerca. Ah, rapaz. Tá aí que eu tava falando, isso aqui, eu rastelei tudo, tá vendo? Eu peguei aqui, rastelei, por lá eu capinei. Aqui eu não capinei, não. Porque a folha vai queimar tudo. Vai. Mas para lá eu capinei tudo. Fui capinado porque ele já tem mais pouca folha. Tá vendo? Uhum. Aí, e vê uma diferença muito grande, né, Soquinha? Que exemplo, o senhor lá para cima, lá, o senhor mais a esposa cuida, né? É. Quer dizer, não dá esse tanto de folha. Se deixasse, não. Ficava de jeito aí, né, não, Soquinha? Não, todo dia, mas essa cheia de folha. Para mim se ventar. Uhum. É. É um trabalho. Aqui, aqui. Olha aqui. É. Olha aqui, gente. Aí, ó. Essa. Pensei que era um tiro. Vem aí. É, madura. Essa tá gostosa. Ó. Essa tá meia verde. Não, essa aqui tá boa. Tudo madura. Nossa, que cheiro de manga, gente. A manga boa tá aqui, ó. Aqui no chão, como é que tá, ó. Então o senhor não cata, né? Vem pra cá, o senhor não. É, as mangas que o senhor colhe mais é lá pra cima, não, pras vacas. Se você andar lá, você vê. Eu já catei hoje, você vê como é que tá lá. Cheinho de manga. Vaca, é pouco. Uhum. Aqui, pessoal, agora nós vamos... Aqui na filmagem aqui, vocês estão vendo aqui algumas mesas, né? É aqui, ó. São... Isso, algumas mesas... Eu ainda vou arrumar, não vou deixar isso aqui, não. Porque aqui vaca encosta, ah. Ela empurra ela. Aí, tá vendo? Uhum. Aí, pessoal, aqui é o seguinte. Aqui acontecia... É, na beira da lagoa aqui, se vocês olharem aqui, olha lá, aqui é uma lagoa, e porventura uma lagoa muito bonita. Então, aqui tinha um barracão, ó.
E aqui tinha um barracão, cozinha. E aqui eram realizadas as festas da nossa cidade. Aqui era... Foi realizado muitas festas, festas do chope, algum churrasco. Aqui era tudo limpinho, né? Tudo limpinho, né, Soquinca? Tudo ratelado. O senhor ficou quanto tempo tocando isso aqui com festa? Muitos anos, né? Ah, foi muitos anos. Os meninos meus inventaram isso, o tamborete, o divino. Falei, não, gente, aí inventamos, puder uma porteira lá. É tudo dentro, isso aqui ficava... Aí não cabia os carros aqui, não, deixava de fora, não sei se vocês lembram ali, ó. Lembro. Porque juntava gente demais aqui. Uhum. Ali eles fizeram um campinho de futebol da banda lá daquela cerca. Tá vendo? Uhum. Ah, tá. De lá daquela cerca lá. Essa cerca aí. Essa aí. Aham. Uhum. Tinha um campo de futebol, pra não misturar aqui. Entendi. E aí, só pro pessoal entender, aí chegou um tempo que vocês pararam, né? Aqui era movimento, pessoal tomando banho. Tinha gente de Tiutaba. De Tiutaba? É, porque aí os meninos pegou a da bola. Pagavam as mulheres, não dá viva no Piaçu. Fazia a boia aqui. Então esse povo vinha tudo para comer aqui. Quem vinha para comer aqui. Fora os outras carnes que a gente assava aí, né? Mas daí eles davam o almoço para quem vinha para almoçar, né? Igual de longe. Aí a bebida, exemplo, vocês já vendiam a bebida. A bebida. Uhum. É. Aí serviu o almoço. Não, o almoço nós não cobrava. Ah, vocês não cobravam o almoço? Não. Servia para quem, exemplo, vinha de outras cidades. De outras, né, cidades. Porque daqui de Piaçu tá perto, né, Soquinha? É, eu já vinha quase, eu almoçava às vezes, até vinha, almoçava às vezes e vinha. E eu lembro... Vinha a pé aí, ó. Vinha a pé, e o pessoal passava o dia todo tomando banho de lagoa. Nossa, enquanto... Aí ali acabou, não sei se você tinha ali, eu fiz uma cerca lá. Tem cerca de choque aqui pra gente passar para lá? Não. Tem não, né? Tem não. Tem não, será que nós consegue lá, beirando, para nós ver? Já tá desligado. Ah, tá, né? Tá. Eu tenho medo de choque. O choque é brabo, viu, seu Guinho? Que eu não aguento, não. Não, aqui. Opa, vamos passar aqui. Esse é brabo, eu já tomei choque aqui. Vamos lá na beira da lagoa, pro senhor mostrar ela pra nós. E o Zé Carlos tá invocado nas mangas ali, gente. Olha lá. Uma manga, tá com bigode mesmo. Olha, já tá chupando, é manga, seu Guinho, com o homem. É, e o pessoal tá pescando ali, né, seu Quinho? Olha lá. Ele dá trabalho pra mim. Trabalha, vem e me ajuda aqui. Ah, você dá traíra. Rapaz. Traíra, ainda. Escuta, mas é interessante. Aqueles peixes que tinha aqui, acabou. Acabou, né? Acabou. Isso aqui? Tinha muito peixe diferente aí. Tinha piau, tinha curimba. Foi poço, Vocês colocaram peixe aí, né, Soquinho? Vocês chegaram a pôr peixe aqui na lagoa? Pois. Nós buscou no rio. Aquele homem dali, o Senado Sueli, era vivo. Uhum. Essa lagoa, quando eu vim pra cá, aí tinha uma escola do outro lado dali. Aquilo lá, que era uma colônia de cada. Lá, né? E ali era umas olarias, tinha tudo. Então tinha olaria e mais casas lá de lá da lagoa, seu Quinca? Tinha, isso aqui não tinha água, não. Isso aqui é uma baixada. Isso aqui nós atravessávamos a pé aqui, nesse rumo, era aquele poeirão, sabe? Tem a seca na divisa ali, ó. Lá tem a seca de divisa com aquele lado de lá, ela topa lá adiante. Eles fizeram isso. Até um cruzeiro lá. Pra fazer bota pra chover, né? Aonde que fica esse cruzeiro? Ficou muitos anos. Ah, ele caiu já? Ele caiu na água. Ah, ele apodreceu, né? Então tinha várias casas do lado de lá? Não, pode dar, você vai vendo essas moitas de trem, aí rodeava, a mangueira de lá. Rapaz, mas que legal, isso era bom a gente uma hora dar uma andada por lá, né? Assim, pra gente ver. Muito bom. Agora acabou as casas. Agora acabou as casas, né, Soquinha? O chiqueiro... Vocês não dá ver de onde que é o sinal dele. Lá na beira da seca, na entrada da gente, tá pescando. Quem pescou aí, entra riba d'água. Você vê, ainda via a seca por riba d'água. O senhor está aqui desde quando? Ih, rapaz, agora vai ser. Eu estava com 6 anos, quando vim para cá. 6 anos de idade? Nós veio com carro de boi de cá para cá. Vocês vieram de carro de boi? Lá do Barreiro. Eu sou nascido no Barreiro. O senhor é nascido no Barreiro? Em Capinópolis. Não tinha casa no Capinópolis. O papai ia levar um carro para ferrar, ter ferradura de carro, né? Sim, sei o que é. Ferrar a roda. Eu era menino, sabe? Chega lá, tinha um velhão, é dos Dutra. Ah, a barba dele. Rapaz, eu tinha um medo dele. Era só ver o velhão. O senhor não lembrava? O senhor tinha então até medo do Papai Noel? Tá doido, mas é que eu tinha. Aí nós veio de carro de boi, 2 dias de lá aqui.
de Capinópolis. Aqui, dois dias de carro de boi. Pegava lá, aí o papai namorava no Barreiro, ele tinha um pedaço de chão também, Barreiro para baixo, Capinópolis um pouquinho, né? Uhum. Lá, a distância pouca lá de Capinópolis, mas deve ter duas léguas, capaz de ter duas léguas, duas léguas. Aí ele trazia o carro de boi. Aí quando foi para mudar, ele veio e comprou aqui era posse. Comprava chão aqui, vinha, marcava a data lá, o lugar, a posse, para depois comprar. Ah. Isso que era um mundão aqui, era pouca gente rica, não era daqui não. Era esse povo de Parma, de Paula, morava lá em Barreto, esse lugar lá. Só que mas nessa época tudo era mato. De lá para Capinópolis até aqui não tinha. O Jorge Parma, você sabe nunca o Jorge Parma, né? Lá tá casa. Foi a pessoa que fez essa estrada aqui para ele poder fazer a casa. Foi a primeira casa que ele fazia, né? Foi ele. Conheci até. É o que fez a casa do papai ali também depois, a casa né? Que o papai fez um rancho desse jeito. Faz ele de roda, aí de roda aqui é o lugar de dormir, de meio né, que ainda tem um paiola aqui, ó. Você entender como é? Você já viu? Já. Faz a casa, faz ela de roda, né? Aqui. Em volta, né? É, de roda aqui é o lugar de cama. Aí aqui no meio ainda tem um paiola, ele faz um paiola no meio. Aqui, ó. Antigamente era assim. Era desse jeito. Então o senhor mudou para cá de carro de boi. Carro de boi. Menino, 6 anos papai de idade. Papai veio de São Paulo, papai é polícia, minha mãe. Eles veio de estado de São Paulo de carro de boi. Que luta, hein? Que dificuldade. Já tava 10 dias. São Paulo. 10 dias. São Paulo, lá no Barreiro. Lá no Barreiro. Barreiro. Lá em Barreiro, eu não era nascido. Capinópolis. Não era nascido. Não era nascido. Aí não tinha Capinópolis. É. Tinha uma ruinha de capim lá, isso eu lembro. Conhece isso mesmo, até hoje. Muitos anos. Eu, graças a Deus, eu conheço. Tem história, né, Soquinha? E o povo já me conhece, porque graças a Deus eu tô vivo, né? Isso é muito bom, né? Tá com vida e saúde. Tem muitas lembranças boas, né, Soquinha? Tem. Ipiaçu, então o senhor conheceu Ipiaçu, que não tinha poucas casas? Tinha uma ruinha Bahia, que eles falam. Casa de reboco de bosta de vaca, você primeiro pregava. Pegava. Barreava, falava, Taboca tinha muito? Sim. Pregava taboca, foi jogar bosta de vaca. Tava até bom. Só tinha o Benedito Valdemaro quando nós mudou, e uns baianos que veio para depois. Uma vez passou uma turma de baianos, passou aqui, eu já morava, eu não morava aqui não. Eu zelei aqui uns tempos, sem casar, eu e o meu irmão. Nós engordávamos porcos aqui, né? Aí já tinha água na lagoa. Aí já tinha água. Já tinha água. Aí que eu tava falando, tá vendo? Nós atravessava aqui. Então a, ela. Lá naquela. Tá vendo aquela moita mais? Lá que era a casa da. Você chegou a conhecer, né? A mulher do. A mãe do Nivaldinho. Nivaldinho? É. Não conheci. Na época não. Muitos anos. Ela foi minha professora. Esse seu Nivaldinho ali, né? Mãe. Não. Não é do meu tempo, não. Hein, Soquinho? Aqui era boa demais, todo ano. Aqui era churrasqueira. Assou muita carne aqui, né, Soquinho? Sempre. Eu quero cortar esse trem aqui. Esse aqui é... Isso aí é um pé de pinha. É pinha. É. Nasceu aí dentro. Nasceu aqui dentro. Mas aí o senhor pensa... Futuramente não pode mexer aqui, né, Soquinha? Que o senhor tem vontade de mexer. Não pode, não. Não pode, né? Agora está dentro dessa área aí. Só se a gente achar na justiça, mas eu não quero mais, não. Agora é ficar mais a esposa do senhor, o dia que a família quiser, pode vir ali. O dia que uma pessoa quer vir fazer uma festinha que vem. Ah, entendi. Agora nós estamos meio parados. Nós faz a. Da família do Vitorino, nós faz, todo ano nós faz na festa. Vocês fazem, né? Agora nós fez um abelho lá no Rio, aluguemos lá, fizemos. Do outro ano fizemos ali, lá na porta, que trouxe aquele trem todinho. A tenda todinha. Aí fizemos. Aí juntou só a família. Aí a família Vitorino. Uhum. Aí vem. Nós temos um parente de São Paulo, toda aí, a banda. Aí reúne toda essa reúne, família. É. E aí, uhum. Agora este ano, aí por causa disso, morreu o Alair, você conheceu? Ah, sim. Meu cunhado estava aí, morreu mais dois primos meus no Berlândia. Aí o que acontece? Eu da minha parte não faz.
Entendi. Entendeu? Uhum. Aí a gente fica lembrando, né, daquela pessoa. Muito recente, né? Ajudando para ver. Nós perdemos muitos amigos nessa Covid, né? Só a Lair foi um. Toquemos um par de anos lavoura da sociedade, toquemos sem arqueiro de lavoura. Eu e ele e o João Turino. Uhum. Olha aqui, essa mesona aqui, né? Pois é, a mesona ainda tá firme aqui, né, Soquinca? Ó, mesona boa, aqui era... Aqui, ó. Aqui era a cozinha. Aqui. Era. Aqui era o cantinho de preparar o churrasco. Não, aqui aqui, ó, tá preparando. Aham. Deixa eu dar uma ida aqui pra nós. Minha, aqui... Aqui vinha a cobertura, né, Soquinho? Aqui vinha a cobertura. Aí até lá, nós fazíamos festa de dançar. Fizeram até forró aqui? Não, fazia. Fazia, né? Aí o pessoal aqui era, tomava os banhos aqui, né, Soquinho? Deixa eu dar uma chegada aqui. Ah, tá. Vocês colocaram uma carroceria lá na frente. Era tudo limpinho, né? Aqui era limpinho. E outra coisa, isso aí é areia fininha. Nós já mandou pôr um caminhão de areia aí, ó. Vou tomar banho e não tirar o pé de barro, não. Aí vocês colocaram areia, já tinha areia, colocaram mais caminhão de areia. E aí podia tomar banho e ficava limpinho, limpinho. Ficava limpinho. Não, o povo gostava de beber e dar um pulo lá dentro. Né? Ficava o dia todo. Ficava o dia inteiro. Tomando cerveja e tomando banho, né, Soquinha? Você vê isso aqui? Isso aqui era limpinho, você tá vendo? Pois é, rapaz, que coisa, né? Bonita! Bonita! Vou deixar ela aberta aqui, é vinagre. Eu fechei ali, tem um piquete ali embaixo. É a fazenda e a bonita, como é que é? Essa aqui é fartura. Essa é a fartura. Fartura. Essa vaca. Um filho dessa vaca aqui quase me mata ali. Eu fui passar essa porteira aqui para trás para ele passar. E ele foi passando, quando ele pulou na cabana, eu já estava da banda de carro, ele me jogou de costa lá. Que perigo, hein? É um perigo. Aí, eu fiz dessa vaca. E aí o que acontece? Eu vendi ele. E você acredita que ele enxertou aquela vaca? Que ele lá e já fiz dele, ó. Ele é roxinho, Nelório, o pai era branco, morreu. E o Viseu só puxando o pai, o que me machucou. Ah, tá. Esse aí é filho dele. Filho dele. Bezerrão bonito, viu? Bonito. Eu vou deixar essa vaca. Tá, pode. Vou deixar essa vaca aqui. Pessoal, é com muita alegria que a gente vai agradecendo o Sr. Quinca pela oportunidade de deixar a gente registrar aqui, ter esse dedinho de prosa com o senhor, com a Dona Alice. É com muito prazer. Quantos anos o senhor tem de casado com a Dona Alice? 64. 64 anos de casados. 64. Sempre morando aqui na fazenda? Quem assim, vocês casaram? Não. E logo veio pra cá ou sempre morou na cidade? Não, casei e vim pra cá. Vocês casaram e vieram pra cá? Eu morava com o papai na fazenda ali, né?
sim. Aí depois acabei de arrumar aqui e vim pra cá. E veio pra cá. E daqui depois... Nós casamos e viemos no outro dia de casamento, viemos pra cá. Já, é, já tinha arrumado a casa. Casaram e já vieram pra casa aqui. Aí depois compraram na cidade. Não, veio os meninos, né? Estudou aqui, ali, lá no Zé Caetano, ali, no Ney Caetano. Ali tinha escola? Tinha uma escola. É. Esses meninos da fazenda ali, ia tudo com meus meninos lá estudar lá. Entendi. Aí depois que eles cresceram, nós fomos pro Piaçu. 64 anos de casado. Vocês têm quantos filhos? Quatro, né? O senhor falou que o senhor tem 88, né? 80. A dona Alissa tá com quantos anos, dona Alissa? 86. 86? Isso, agora 18. Diferença de 2 anos, tá, né? Tá quase me alcançando. Quase alcançando, hein? Quantos filhos vocês têm? Quatro filhos. Dois homens, duas mulheres. Ah, que legal. São dois casais de filhos, né? Dois casais. As duas mais velhas, a mulher, e os dois mais novos. Os homens. As mais velhas são as mulheres e os mais novos são... O Dércio e depois o Divino. O Divino é o caçula dos homens. Caçula. De tudo, né? De tudo. O Divino é o caçula. O caçula. Pois é, estava contando aqui. Então, de tudo, o senhor trabalhou na roça, mudou para cá com os pais com 6 anos de idade. No carro de boi, gastou 2 dias do Barreiro para cá. É. Já foi vice-prefeito, né? Na época do senhor... Domingos Moro, né? Domingos tem placa também de algumas inaugurações, né? De construções na cidade que tem o nome do senhor lá. Tem nome. Então tá bom, eu desejo ao senhor, a dona Alice, muita saúde, muita paz, obrigado. Muitos anos de vida. Obrigado. Acima de tudo. Que seja para nós tudo. Isso, continue aí com essa vitalidade, vocês dois aí, para que possam desfrutar muito mais anos de vida ao lado da família, dos amigos. Deus quiser. Tá certo? E um... Com saúde. Mais obrigado. E um grande abraço, e vai ficar registrado aqui no nosso canal, tá bom, Soquinho? Obrigado. Grande abraço. E o nome da fazenda é mesmo, Ricardo? Foi bom. Ele não falou o nome da fazenda. Como é que chama aqui? O nome da fazenda aqui da cidade? Fazenda aqui é Lagoinha. Lagoinha. É Lagoinha. Fazenda Lagoinha. Justamente por causa da lagoa ali. Por causa da lagoa. E hoje nós já ficamos conhecendo um pouco da história, que essa lagoa, eu pensei que era só a casa dele aqui e a da Bijuca. Mas, na verdade, tinha uma colônia de casa do outro lado, né? Aí eu sobrevoei de drone de lá e realmente tem muita estrutura lá. Tem sinal de moradia lá. E não, quem sabe uma hora a gente vai jogar aquela pesca magnética lá na lagoa, lá pra pegar alguma coisa, ali, hein? Ali, se andar com a canoa ali no água, ali que a lagoa tá vazia. Ela tá vazia, né? Pela época. Bem vazia. Você andar lá de canoa, você sai tropicando na cerca de aroeira, tudo. Tudo na aroeira. E dentro da água, porque era chiqueiro do por criar porco, engordar. E era tudo cercado, né? Seco, mas é seco, né? Cercado. Agora de... a chuva veio, a lagoa encheu, tampou tudo. Mas você vê ainda, você vê, pensa que você abriu. Lá dentro tinha um cruzeiro. Lá no meio da lagoa tinha um cruzeiro. Pois é. O cruzeiro é aquele ali? Cruzeiro. Não. Era outro cruzeiro? Não. Lá dentro d'água. Dentro d'água. Mas igual nós pôs aquele ali, porque tinha o outro lá, nós pôs aquele ali. Entendi. Que tinha lá, nós não deu conta de tirar lá, era pesado. Na época eles faziam um trem de louco, né? Era. Madeira pura, mocinha. Então tá bom. Então tá bom. Grande abraço a todos vocês, viu? Vocês também. Saúde e paz. Muito obrigado.